Tá bom, vamos lá. Mais uma noite. Quê? Como que todo mundo já saiu? Cadê eles, mano? Não, não é possível. Já tá alguém na porta? Mano do céu, coisa ruim. Mas que animatrônico diferente esse, né? Nunca vi isso na vida. Meu Deus, melhor esperar um pouco ela ir embora. Pelo menos ainda tem energia... Quê? Bateria ruim do caramba, já acabou a luz. Eu cortei o cabo de energia. Ah!